Se graça fala salvação, ele olha para nós olhando, sim, você merece ser salvo. Sim, você merece viver a eternidade comigo. Eu olhei para você como filho. Eu quero que você participe do meu plano. Eu tenho um plano para você. Quando eu criei todo ser humano, não é só vocês que aceitaram Jesus, mas é todo ser humano, ele cria todo ser humano à imagem e semelhança. E obviamente que todo ser humano é mais semelhança dele, ele quer o quê? Perto. Não estou dizendo que todo mundo vai ser salvo, não estou falando nada disso, mas se for, amém também. Eu estou falando que é isso que ele deseja. Quando a gente fica nesse lugar onde a gente não merece receber essa vida, onde a gente não merece receber a salvação, nós mesmos estamos dizendo para Deus que ele se equivocou quando decidiu nos salvar. Que ele se equivocou quando ele decidiu se dar por nós. Não, ele não se equivocou, ele sabe muito bem o que ele está fazendo. Por isso não é pelas nossas mãos, mas pela mão dele. Quem não tem o filho não tem a vida. Não tem como vivermos. Se não for ele, não é por nós, pelo que fazemos, é um dom, é um presente. Deus dá a você um presente. E esse presente se chama graça. Aí agora, o que nós vamos fazer com ele? Viver como imagem e semelhança e aceitar esse presente? Ou abrir de vez em quando para ver? Ah, vamos